Ó, pronto. Muito bem, para você que está assistindo o replay agora, sim, né? Live 48, 48 semanas seguidas. Como produzir mais conteúdos online, nas redes sociais, enfim, para tudo que você precisa aí para o ano de 2021. No caso, se você está no ano de 2020, estamos no final do ano de 2020, o ano que vem. Mas também funciona, na verdade, para qualquer ano, né? O que eu vou falar hoje digamos assim, um método, né? É uma. Como é que o pessoal fala quando você monta um sistema? Tipo um. É o que É eu vou falar hoje processo. é um Digamos processo, assim, um calma aí método, que né? É o meu uma. ventilador Como é que o tá pessoal fala quando você estourando monta um no sistema? negócio Tipo aqui. Pera aí. um. Eu vou ter que É o que eu vou falar fazer uma hoje pequena. é um processo, assim, um Calma aí método, que né? É o meu uma. ventilador Como é que o tá pessoal fala estourando quando você. no negócio aqui. Pronto. Resolvido, resolvido. Bom, vamos lá. Hoje eu vou falar um pouquinho para vocês sobre como vocês conseguem. Sem gastar muito tempo, sem ter que, tipo assim, ficar investindo muito tempo para produzir mais conteúdo online, porque eu sei que o tempo é algo escasso e essa é uma das maiores dúvidas que eu recebo dos missionários. Deixa eu, inclusive, agora mandar aqui para a galera. Prontinho, pronto. Vamos lá, live 48, 48 semanas seguidas, estamos perto do Natal. Como eu consigo produzir mais conteúdos em 2021? Sem demorar muito, só quero lembrar para vocês, e vou repetir isso no meio da live em algum momento. Em janeiro nós temos o evento online Missionários na Era Digital: Como usar o poder da internet para levantar recursos e acelerar o seu trabalho missionário em 2021. Então, em janeiro, você que está aí, você já vai iniciar o ano com esse evento. Eu ainda vou falar das datas, eu tenho falado aí nas três últimas aulas sobre esse evento. Ainda vou falar das datas para quem quiser participar. Beleza? Dessa live aí. Ok? Então, ó, é o seguinte. A pergunta que eu mais recebo. Pergunta que eu mais recebo. Felipe, como eu consigo postar mais, gravar vídeos e escrever mais cartas informativas? Se eu não tenho tempo, tá? Essa é uma das perguntas que eu mais recebo. Agora deixa eu ver se o som tá ok. Mais cartas, tá bem melhor o som. Eu tive que mudar aqui o ventilador. Mas essa é uma pergunta que eu mais recebo. É tipo assim, Felipe, como que a gente que é missionário tem que lidar com a questão de todos os desafios que o campo oferece ou que o projeto missionário oferece? Ter que lidar com as pessoas do projeto, lidar com várias coisas, com as finanças, com a administração, e ainda assim eu ter que ser o cara que vai usar as redes sociais para divulgar o projeto, para que mais pessoas conheçam, a gente levanta parceiros. Eu lembro até da Valesca, né, que é uma missionária, ela comentou que realmente tem que ser ninja, né? Tem que ser um missionário ninja de que você tá o tempo todo, né, equilibrando o prato aqui, tem que equilibrar o prato ali. Então você tem que estar o tempo todo fazendo um monte de coisa ao mesmo tempo. Então é um grande desafio. E aí eu estava pensando nisso para o ano de 2021, que mais do que qualquer ano até hoje, até a existência do mundo, vai ser um ano muito digital, né? A gente teve em 2020 uma catalisação, ou seja, tipo, o que ia demorar 5, 10 anos para acontecer, aconteceu em um ano, que foi a pandemia que trouxe isso. E agora, o ano 2021, ele vai entrar totalmente imerso dentro da tecnologia, principalmente no mundo digital, principalmente no mundo da internet. Então, existe até alguns dados estatísticos que isso com certeza mudou, principalmente por causa da pandemia, de que há um, 2 anos atrás, se você em 5 anos não tivesse na internet, você seria como se você não existisse, entende? Então, com a pandemia, eu acho que isso aumentou mais ainda. Eu digo que o ano que vem, se você não estiver na internet, presente na internet, ou seja, se as pessoas pesquisarem sobre você ou sobre o seu trabalho missionário, ou pelo menos pesquisarem o nicho, né, de que o teu trabalho missionário está sendo feito. Por exemplo, você tem um trabalho com crianças, com adolescentes, as pessoas vão pesquisar sobre trabalhos sociais, sobre projetos missionários com crianças e adolescentes, o seu projeto tem que aparecer. O seu projeto tem que estar lá entre as pesquisas. Se ele não estiver,
é como se ele não existisse. Por quê? Porque ninguém vai conhecer, ninguém vai saber, né, que existe. Ah, mas eu tenho promotores de missões que fazem isso. Beleza. Mas, como eu falei, com o mundo cada vez mais digital, é muito comum que essas pesquisas aumentem cada vez mais na internet. Então, você precisa ter uma presença online, como missionário, como projeto missionário, como trabalho missionário, seja do jeito que for, tá bom? Então, como você consegue fazer isso no próximo ano sem que isso comprometa as coisas que você já tem como prioridade, que é o tempo de investir em outras coisas? E aí, o que, que eu fiz? Eu montei aqui, como eu falei, um processo que vai te ajudar a que você consiga produzir mais conteúdo em 2021 sem ter que gastar tanto tempo. E eu vou explicar já como que a gente vai fazer isso. Antes de eu explicar o processo, eu preciso falar algumas coisas para você. Que primeiro é... Primeira coisa que a gente precisa decidir entre nós aqui. Tem que deixar um combinado aqui entre nós. Primeira coisa é o seguinte. Sem conteúdo, não tem internet. Internet, tá? Então... Tudo hoje que a gente vê dentro da internet é porque existe um conteúdo ali. Pode ser um conteúdo de qualquer coisa, pode ser um conteúdo de entretenimento, um conteúdo educacional, enfim, tá? Mas tudo dentro da internet é um conteúdo. Até pode ser um conteúdo inútil, pode ser, mas é um conteúdo que está ali. Tudo bem. Então, existe sim a possibilidade de ser conteúdos que não servem para nada, mas sem conteúdo não tem internet, tá? Essa é a primeira coisa que você tem que entender sobre a internet. E aí, se você não tem conteúdo, adivinha só? Você não está na internet e é quase um fantasma, ok? Então, isso é a primeira coisa que a gente precisa decidir aqui, definir entre a gente, combinar entre a gente aqui. A internet é formada de conteúdo. Logo, se você não tem conteúdo na internet, você não existe dentro da internet. É um fantasma, beleza? Por isso, é importante que você faça conteúdo sobre seu projeto e também sobre você como missionário, tá bom? Então, esse conteúdo ele tem que ser produzido para que exista essa presença, para que você exista no mundo digital, dentro da internet, enfim, para que as pessoas te conheçam, achem você de alguma forma, tá? Outra coisa que a gente precisa combinar aqui. Infelizmente, você precisa de tempo para produzir conteúdo. Eu estou olhando para minha colinha aqui do lado, tá, gente? Você precisa de tempo para produzir o seu conteúdo. Isso é, assim, é obrigatório, tá? É obrigatório, mas... Você não precisa de muito tempo. É isso que eu vou falar aqui para fazer conteúdo. Mas é necessário algum tempo. Então, assim, as pessoas acham que por ter que fazer um vídeo, por exemplo, para o YouTube, é alguma coisa assim, você vai precisar de muito tempo para fazer isso. Não é uma verdade, mas você vai precisar de algum tempo. Então... Também é impossível você querer, por exemplo, produzir conteúdo sem investir nenhum tipo de tempo. Isso não existe, tá? Agora, um tempo mínimo necessário, ele vai ser preciso, e aí eu vou mostrar para você como que você vai multiplicar esse conteúdo que você produziu nesse mínimo tempo necessário. E aí é como você vai conseguir otimizar o seu tempo, tá bom? Deixa eu só mostrar aqui para vocês, deixa eu ver se é isso aqui, jogar para a minha outra tela. Olha aqui. Vocês lembram que eu falei? Deixa eu ver se eu consigo achar. Vocês lembram que eu falei de um depoimento de uma pessoa que conseguiu. Eu só não estou achando aqui. Olha que legal. Deixa eu riscar aqui o telefone dela, senão todo mundo vai ver o telefone dela e isso não é legal. Deixa eu ver se consigo riscar aqui. Consegui. Olha que legal o testemunho da Thalita. Bom dia, pessoal. Como vocês estão? Queria compartilhar um dos resultados que obtive com as aulas da comunidade. Já tinha alguns meses que buscava uma parceria para criar um site da Associação Missionária da qual faço parte.
Pensava que precisava encontrar alguém que entendesse bem do assunto e ter um site com aparência profissional. Na semana passada, assisti a aula sobre criação de site. E em dois dias, o site da missão estava no ar. Consegui um bom resultado, bem funcional e sem ter nenhuma experiência em criação de site. Se quiserem dar uma olhada, aqui está o resultado. Aqui está o site dela, o Ame Moçambique. Então, isso aqui, gente, só estou dando um parênteses aqui na aula para mostrar um depoimento de uma pessoa que falou que com uma aula que a gente deu aqui, em dois dias ela tinha o site da organização dela pronto. Às vezes você está aí anos querendo fazer o site do seu projeto missionário, a Thalita, sem saber nada, em dois dias criou o site. Esse é o site, deve estar no ar aí, vocês podem até ver. Eu queria só mostrar isso aqui para vocês, para mostrar que essas aulas aqui, você aplicando, você tem resultado. Então, tem funcionado para muita gente e eu espero que você possa aproveitar o mais rápido possível, tá? Depois eu mostro os depoimentos que eu acabei de achar o que eu estava procurando aqui. Beleza? Então, gente, apliquem, porque isso funciona, tá? Funciona muito, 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 muito. Beleza? Agora vamos lá, vamos continuar aqui. Então, você precisa, pelo menos, se dedicar um pedaço de tempo para produzir um conteúdo, que esse conteúdo vai se multiplicar e é isso que eu vou mostrar aqui para você. Outra coisa que eu preciso que a gente decida aqui juntos e combine é que conteúdo é diferente de formato, ok? Não é igual. Conteúdo é diferente de formato. O que eu quero dizer com isso? Às vezes eu chego para a pessoa e falo, olha, você precisa botar um vídeo no YouTube falando do seu projeto e você precisa fazer uma postagem falando do seu projeto. O conteúdo é o mesmo, o formato é diferente. O formato é um vídeo, outro formato é uma imagem com uma legenda. Então, uma das coisas que a gente vai falar aqui e a gente vai focar muito, é na questão do formato. A gente vai falar muito sobre formatos diferentes de um mesmo conteúdo. É por isso que você vai ter que dedicar um pequeno tempo para produzir um conteúdo e aí a gente vai formatar ele de diversas formas, né? Vai fazer vários formatos dele, do mesmo conteúdo. Por isso que você vai otimizar seu tempo, porque você não vai produzir vários conteúdos, você vai produzir um, você vai criar vários formatos e aí você vai distribuir esse formato. Essa é uma forma de otimizar o seu conteúdo, tá? E a outra coisa eu dou até um exemplo. Por exemplo, se você faz uma carta informativa, isso aqui é um conteúdo. Aí você pode transforma a carta informativa em um vídeo. Você pegou o mesmo conteúdo e transformou ele em um outro formato que é em vídeo. Então, você não precisaria gravar um novo vídeo com um novo conteúdo. Não, você pegou o mesmo conteúdo. Porque, gente, o que demora mais tempo não é gravar um vídeo, né? Parar e botar um vídeo para gravar, mas é ficar pensando o que você vai falar. Quando a gente trava em vídeo, quando a gravação não vai, é porque o nosso conteúdo na nossa cabeça não está ali fechadinho, formatado. Quando isso está, flui, entendeu? Flui. Beleza? Então, a gente tem que estar com essas três coisas combinadas aqui. Primeiro, você precisa ter conteúdo. Segundo, você não precisa de muito tempo para fazer o conteúdo, mas você vai precisar de algum tempo para fazer isso. E conteúdo não é formato. Você faz um conteúdo, você pode fazer isso de diversas formas diferentes. Inclusive, eu fiz isso hoje, ok? O que eu fiz hoje? Olha o que eu fiz hoje. Um exemplo, tá? Eu escrevi uma aula. Eu escrevi essa aula, na verdade, há um tempo atrás, mas hoje essa aula já estava escrita. Aí, eu gravei um vídeo com esse conteúdo que eu escrevi, que já está escrito, tá? Esse mesmo conteúdo que eu escrevi, gravei um vídeo conteúdo, peguei o que escrevi e transformei em um artigo, entendeu? Eu escrevi a aula, falei, tem que dar uma aula. Eu peguei um Word, tipo esse que está aberto, escrevi a aula, gravei o vídeo, conteúdo pronto, fiz outro formato que é um vídeo, peguei o que eu escrevi, transformei em artigo no blog e depois peguei o áudio do vídeo já gravado
e transformei em podcast. Entendeu? Olha só, o que que eu fiz? Escrevi um texto. Depois de escrever o texto, eu peguei e gravei um vídeo com o texto. Eu não gastei tempo pensando no conteúdo que eu ia falar para o vídeo. Já estava pronto. Depois, eu peguei e fiz um artigo. Depois, eu peguei e fiz um podcast. Os únicos tempos que eu gastei aqui foi, primeiro, escrevendo esse texto. Depois, a gravação do vídeo. Se eu tenho que criar um texto para o vídeo e gravar, é muito tempo. Se eu só gravo vídeo, é muito menor o tempo que eu invisto. Esse aqui eu não tive trabalho nenhum, porque eu peguei o texto, dei Ctrl-C, Ctrl-V, copiei e colei no artigo. E o podcast, eu só peguei o vídeo num programinha, pá, áudio, transformou um áudio, eu joguei lá para o programa do podcast. Então, isso aqui é um modelo, é um formato, é um processo criado para que eu produza mais coisas, né, em menos tempo. E é isso que eu ponho no meu site, isso aqui eu ponho nas redes sociais, isso aqui eu ponho, por exemplo, no Spotify, no Deezer. Então, eu consegui multiplicar o meu conteúdo com o mesmo conteúdo, mas mudando o formato, entende? É isso que eu quero passar aqui para vocês, essa dica. E aí, quem está online comigo, dá um oi aí, só para eu saber que tem gente viva aí participando. Dá um oi aí que enquanto eu já escrevo aqui. Vamos lá. Como produzir mais conteúdo fazendo menos? Aí eu vou botar aqui como eu faria, ok? Isso é muito importante dizer que eu faria assim, tá? Deixa eu tirar isso aqui do negrito para ficar mais bonitinho. Isso aí, Alana. Exatamente, exatamente. Eu vou falar um pouquinho disso, tá? E aí, Diego, beleza? Vamos lá. Ó, primeira coisa que eu faria. Eu sou um missionário, tá bom? Sou um missionário na Amazônia. É isso. Tô inspirado na Amazônia aí, que eu fui na viagem em novembro. Sou um missionário na Amazônia. O que, me responda aí no chat, o que você como missionário tem que fazer todo mês? Me fala uma coisa na área da comunicação, na área da divulgação do seu projeto, que você precisa fazer pelo menos todo mês. Fala aí você que é missionário. Ninguém percebeu que eu estou num fundo diferente aqui? Normalmente eu faço em outro fundo. Aqui eu vendi a minha mesa, comprei uma nova que ainda não chegou, estou bem no mesa da sala aqui. Perdido na mesa da sala. Minha esposa que fica maluca. Vamos lá, o que vocês precisam fazer todo mês? Se vocês não souberem, eu vou ter que iniciar aqui sem a cola. Ó, todo mês, normalmente, né? Por que normalmente? Porque varia, tem gente que escreve, demora mais de um mês, nem sempre, não é todo missionário que faz isso, mas deveria, normalmente. Todo mês, normalmente, o missionário ou a missionária escreve uma carta informativa, correto? Sim ou não, gente? Sim ou não? Isso aqui você tem que fazer. É tipo assim, é quase que obrigação dentro do seu contexto como missionário, missionário de carreira, que você precisa fazer uma carta informativa. Tipo assim, você precisa produzir algum conteúdo que você vai enviar para as pessoas, seja para a sua agência, seja para os seus mantenedores, para os seus parceiros, sobre o que aconteceu naquele mês, tá? Isso aqui é algo padrão, digamos assim, algo cultural dentro do meio missionário. Isso você vai... Ponto, cara. Isso aqui você precisa fazer. Não tem jeito, não dá para fugir disso. Eu sei que tem gente que não gosta, que tem gente que envia de dois meses, porque esquece o mês, mas... Uma hora você vai ter que fazer isso, né? Relatório, você vai ter que fazer, tá? Você é obrigado, obrigado a fazer. E aí, já que você tem que fazer isso, o que que a gente vai fazer? Vai deixar combinado. A gente vai deixar combinado que esse aqui é o seu conteúdo principal. O que que significa seu conteúdo principal? Lembra que eu falei
que você vai produzir um conteúdo e vai mudar o formato? É isso aqui. O seu conteúdo que você vai produzir é isso. Você só precisa produzir isso. O tempo que você vai ter que investir de produção, de pensar o que escrever, de escrever direitinho e tal, é isso aqui, tá? É a sua carta informativa, é o seu informativo que você escreve, que você já tem que escrever todo mês. Então, ó, para otimizar mais ainda o seu tempo, é pegar uma coisa que você já tem que fazer ou já faz todo mês e usar disso. Esse é o seu conteúdo principal, beleza? Esse é o seu conteúdo principal. Então, conteúdo principal, que é sua carta informativa. O que você vai fazer com essa carta informativa? Primeiro, produz ela de uma maneira assim boa, entendeu? Interessante de ler. Ah, Felipe, como que eu produzo uma carta informativa interessante de ler? Para isso, você vai assistir uma live minha, que é o seguinte. Eu tenho uma live que fala só como tem que ser a sua carta informativa, os conteúdos, a sequência de informações que tem que ter a sua carta informativa. E eu tenho uma live falando sobre como deixar os seus parceiros ansiosos, malucos, para uma nova carta informativa. Tipo assim, ele lê a sua carta informativa e ele fica na expectativa da próxima. Então, tem duas lives que falam sobre isso. Uma como escrever e outra que essa como utilizar a sua carta informativa para as pessoas ficarem, meu Deus, eu quero a próxima carta informativa, me envia logo, tá? Isso é possível, inclusive, eu tenho provas disso. Como é o nome do... Tem um missionário na Espanha que fez isso. Eu me esqueci o nome dele, cara. Ele mandou um vídeo. Eu vou achar o vídeo dele aqui. Ele me mandou um vídeo que ele testou isso e funcionou, cara. Eu fiz uma aula mostrando como que você tem que fazer para transformar os seus parceiros em fanáticos por você, e fanáticos pelo seu projeto. E ele aplicou o que eu falei na aula e funcionou. Ó, o nome dele vai estar aqui, ó, quer ver? Ai, meu Deus. Como é o nome do menino? André! O André fez isso e foi muito legal. Ele mandou o vídeo, o depoimento, falando, cara, fiz isso, foi muito bacana e tal, foi bem legal. Então, esse é o seu conteúdo principal, beleza? E aí procura aí nas lives, a live, se tiver no ar, eu não sei se está no ar, eu falando o que tem que ter nessa carta informativa, tá? Porque tem que ser uma carta informativa maneira, não pode ser uma carta informativa cheia de texto. Receba umas cartas informativas de alguns missionários, cara, ninguém lê aquilo, cara, não é possível, ninguém lê. É muito texto em várias páginas de PDF, sem quebra de página, tudo parecendo uma dissertação gigante. Cara, ninguém lê essas coisas, cara, felizmente. Então, teu conteúdo tem que ser bom, beleza? E aí, o que você vai fazer, né? Primeiro, isso já vai ser a sua carta informativa, que você tem que enviar por mês, tal, beleza? Isso aqui já vai ser isso. Aí, o que isso vai ser também? Isso já vai ser o seu artigo para o seu blog. Felipe, artigo, blog, tem que ter artigo, tem que ter blog? A resposta para você é absolutamente sim. Sabe por quê? Ó, se eu ponho aqui no Google, estou no Google, tá? Vocês estão vendo aí? Está no Google? Está no Google. Eu ponho aqui, marketing missionário, tá? Tirando esses anúncios aqui, obviamente, né? Olha o que nós temos aqui. Comunidade Missionários 360. Que interessante. Missionários 360. Felipe Bittencourt. Marketing missionário. Como levantar mantenedores. Felipe Bittencourt. Por que resolvi ajudar missionários. Felipe Bittencourt. Live 35. Como fazer o marketing do seu trabalho. Por que resolvi ajudar missionários. É o meu podcast. Comunidades lá na Hotmart. Marketing digital para missionários. Ih, legal isso aqui. Deixa eu abrir isso aqui para ver. E aí os anúncios. A primeira página do Google... Tirando os anúncios, obviamente, tudo sou eu. Tudo. Caramba, Felipe, que loucura. Ah, é o meu curso também, em algum site aí, ó. Olha que legal. Não sabia, não. Ó, tem até um valor aqui, mas tá errado esse valor, hein? Acho que é o valor antigo. Enfim. Por que isso? Porque eu faço isso aqui. O que é isso aqui? Isso aqui é o famoso SEO. Ou seja, SEO. O que é SEO? É quando você pega o conteúdo, coloca na internet e quando alguém... Eu estou falando de uma forma bem básica, tá?
que quando alguém pesquisar sobre você, adivinha quem vai aparecer? Exatamente você. Então, se o seu projeto é um projeto XYZ, você precisa falar sobre ele para que as pessoas, quando pesquisarem sobre XYZ, encontrarem seu projeto. Então, se o seu projeto é sobre crianças, sobre teologia, sobre educação, sobre qualquer coisa, quando você escreve sobre ele, põe na internet, quando alguém pesquisar algum assunto relacionado àquilo, adivinha que eles vão encontrar? Você e o seu trabalho missionário. Só que para isso, você precisa ter um blog, um site onde esse conteúdo está armazenado. Felipe, como que eu faço o site? Eu acabei de falar para vocês um depoimento de alguém que não sabia mexer nada e em 2 dias fez o site do projeto missionário dela. Acabei de falar esse depoimento, mostrei a mensagem que ela me mandou. Onde você descobre como fazer isso? Na live, eu já dei uma live ensinando tudo que você precisa fazer de como criar um site, uma aula inteira. Então, você precisa fazer isso. Você vai gastar tempo fazendo isso aqui uma vez só, gente. Você vai criar o site, o blog, em 2 dias, igual a Thalita falou, e pronto, o seu problema está resolvido. Você pega essa carta informativa, só copia e cola. Ele já vira um artigo do blog. É isso. Perdão, gente. Ctrl-C, Ctrl-V. Copiou, colou. Pronto. Se você faz isso um mês, você tem um mês. Se você faz isso durante um ano, você tem 12 artigos que vai começar a aparecer pessoas pesquisando e encontrando você. Primeira coisa, o tempo que você vai gastar aqui é fazendo a carta informativa. E depois você vai gastar o tempo fazendo o blog, que vai ser uma vez só. Copiou, colou, pronto, acabou. Beleza? Próxima coisa, essa carta informativa vai virar o seu roteiro para seu vídeo. Você não precisa escrever um novo roteiro, você não precisa pensar o que você vai ser falado. Tá tudo pronto aí, tá? Ele vai ser o roteiro que você vai falar no seu vídeo que você vai gravar. Felipe, precisa gravar vídeo? Olha, não, mas eu sugiro que você faça isso. Por quê? Hoje, o conteúdo, o formato de conteúdo mais consumido na internet é vídeo. Então, assim, você pode trabalhar com texto, você pode colocar isso no seu blog, ser encontrado pelo Google. Mas se você fizer isso, artigos e vídeo, a chance de você for encontrado é milhões de vezes melhor. Fora que é mais fácil que a pessoa assista o seu vídeo e veja o seu conteúdo, saiba sobre o seu projeto, do que ler um artigo, tá? Um texto. Então você precisa começar a gravar vídeo. Felipe, não sei nada sobre vídeo, como eu começo a fazer? Começando a fazer, tá? Não tem. Eu estava falando isso com uma amiga há 2 semanas atrás. Ela tem uma loja dela e eu falei para ela, olha, você precisa começar a gravar alguns vídeos, colocar nas redes sociais, os stories e tal. Ela falou, mas eu tenho vergonha. Eu falei para ela, a única maneira dela perder a vergonha é ganhar prática. A única maneira de ganhar prática é fazer. Então, não tem saída aqui, tá? Não tem opção aqui. Felipe não gosta de aparecer em câmera. Arruma alguém que gosta e põe essa pessoa para gravar. Beleza? É isso aí. Não tem plano B, tá? Segunda coisa, tá? Você fez essa primeira parte aqui, segunda coisa. Aí a gente vai entrar para a parte do vídeo. Vídeo informal, seguindo o roteiro. Eu tenho que lembrar de respirar. Lembra que eu falei na aula passada? A fono falou que eu fico rouco dando aula porque eu não respiro, porque eu vou falando muito rápido e aí minha garganta não descansa. Preciso respirar. Estou começando a ficar rouco. O que você vai fazer? O roteiro do seu vídeo é a sua carta informativa que já está pronta. E aí você vai gravar esse vídeo informal. O que quer dizer um vídeo informal? É claro que isso vai depender muito, muito do perfil de cada pessoa. E aí você vai descobrir qual que é o seu perfil. Mas basicamente, um vídeo informal, normalmente, ele tende a ter um resultado melhor de alcance, de atenção. O que eu quero dizer com um vídeo informal? Por exemplo, eu posso pegar o roteiro da minha carta informativa, botar na minha frente, botar o meu celular aqui do lado, dar play no meu celular e ler minha carta informativa. Posso fazer isso? Posso. Vai ser chato? Pra caramba. Mas eu posso chegar também e fazer o seguinte, tá? Vou fazer o seguinte, quem tá online aí, quem tá ao vivo, me manda a sua carta informativa. Valendo agora. Se você tem meu WhatsApp, manda no WhatsApp. Se você... quer o meu endereço de e-mail? Ó, aí tá o meu endereço de e-mail, me manda agora. Ou manda o link do seu site. Pronto. Manda o link de um site aí, de um projeto também. Tá valendo.
felipe@imersaomarketingdigital.com. Esse é o meu endereço. Manda aí agora. Alguém, rápido, rápido. Enquanto isso, eu já vou botar aqui que nós temos 3 coisas para falar aqui. Se ninguém mandar, eu vou ter que inventar aqui. Ué, não tá indo? Bom, esse é o B mesmo, o A mesmo. Depois eu ponho o B. Tá, ninguém mandou? Então vou dar um jeito aqui. Vou pegar o mesmo exemplo que eu já usei nas outras aulas. Ah, eu sou missionário da Amazônia, eu tava usando esse exemplo. Pronto, vai ser esse aí. Sou missionário da Amazônia. E aí eu escrevi minha carta informativa falando o que aconteceu naquele mês. A gente encontrou uma nova comunidade ribeirinha, não tem presença evangélica, eles são católicos, não tem presença cristã evangélica, né? Eles são católicos e tal, tal. Aí eu vou chegar e vou descrever isso na minha carta informativa. Aí eu posso chegar e falar de uma forma bem formal, falar, nós, semana passada, estivemos numa comunidade... E tal. Ou eu posso transformar isso em um vídeo informal. O que eu quero dizer com um vídeo informal? É eu trazer o mesmo conteúdo com pontos, mas não necessariamente seguir o script de letra a letra. Eu posso, como se eu estivesse falando com uma pessoa mesmo, sabe? Tipo assim, olha gente, a gente encontrou uma comunidade e ó, foi bem difícil chegar lá. Teve uma hora até que a gente pisou numa lama lá, a gente ficou preso, aí teve que vir alguém para tirar a gente. E a gente comeu lá uma farinha com o pessoal assim que a gente chegou, fez com ele um pouquinho lá de mandioca, dormiu lá, conseguimos uma casa lá e tal. Então você conta aquilo como se você estivesse falando mesmo com uma pessoa sobre aquilo, contando uma história do que aconteceu, tá? De uma forma bem informal, seguindo o roteiro. Então o roteiro ele tá ali para te guiar, não para você ficar quadradão e engessado dentro daquilo que está sendo falado, tá? Essa é a minha ideia. Aí o que você vai fazer? Esse vídeo que você já gravou, ó, lembrando que a gente gastou tempo aqui fazendo a carta informativa que você tem que fazer, você faz parte da sua vida, e gravando o vídeo, tá? Esses são os únicos tempos que a gente investiu aqui. Eu tô falando de mês, tá? Tô falando nem de semana. Mês. O que você vai fazer? Você vai pegar esse vídeo completo e colocar no YouTube e IGTV. Felipe, o que é o IGTV? É o YouTube do Instagram. Seria assim, tá? Você vai fazer isso. Por que você vai colocar nos dois? Porque, pensa o seguinte, gente, quanto mais local o seu conteúdo tiver, mais probabilidade ele tem de alcançar mais pessoas. Se só tem no YouTube, ele tem uma probabilidade X. Tem no IGTV, ele tem 2X de alcançar. Então, quanto mais locais que estiver o seu conteúdo, melhor, ok? Eu estou procurando aqui um exemplo que eu vou mostrar para vocês. E é claro que eu vou usar o exemplo do Michel. Agora deixa eu achar aqui que eu não estou encontrando o canal do Michel. Michel é um missionário em Moçambique, eu sempre uso o exemplo dele aqui, porque ele tem feito isso, ele não tem parado, isso é uma coisa importante. Eu dei uma aula só sobre vídeo também, achei. Só sobre vídeo, mostrando como que você faz, o que tem que ter no seu vídeo também. E uma das coisas fundamentais é manter a constância. E ele está fazendo, cara, toda semana. Parabéns, Michel. Ó, o último que ele postou foi isso aqui, deve estar entrando no vídeo aí essa semana, ó. Erros de gravação. Ah, olha só que legal. Aí, um vídeo bem informal que ele fez, da família dele, com erro de gravação. Espera aí, filho. Espera aí, fica aqui. Espera aí, filha. Filho, veja a mim. Olá, eu sou o pastor Michel. Essa aqui é a pastora Amor. Amor, agora você... Ah lá, olha que legal. Foi engraçado isso aí. Olha aqui, conhecendo um pouco do distrito de Nhamatanda. Bom dia, meus irmãos. Isso aqui, gente, provavelmente é o celular dele que ele vai gravando, tá? Não tem grandes aparatos de edição, ele só registra mesmo o que está acontecendo e isso acaba sendo o informativo dele também, beleza? Então, o Michel tem feito isso e é muito bom, você vai colocar esse vídeo completo aqui no IGTV. Você pode fazer, do jeito que eu estou falando, um vídeo formal contando o que está na carta informativa ou como o Michel, que é mais próximo de um vlog, assim. Só que aí é um pouco mais de tempo investido. Não é especificamente o conteúdo que a gente está falando aqui, que é justamente otimizar o seu tempo. Caso você queira e consiga, faça igual o Michel, que é bem legal, tá?
Próxima coisa que você vai fazer dentro do, da questão do, dos conteúdos relacionados ao vídeo, tá? Lembrando que você gravou um vídeo só e é esse vídeo que você vai usar. Você vai fazer, lembrando que o IGTV, que é uma opção dentro do Instagram para colocar vídeos longos, ele tem uma opção que se chama prévia no feed. O que significa prévia no feed? Significa que quando você coloca um vídeo no IGTV, o primeiro minuto desse vídeo vai aparecer no feed. O que significa isso? Tá? Olha um exemplo aqui, que é o meu Instagram. Vamos lá. Meu perfil aqui para vocês verem. Deixa eu ver como está aparecendo. Beleza. Dois casos aqui, ó, de cara. Esses dois vídeos meus estão no meu IGTV aqui, ó, no meu IGTVzinho. Mas o primeiro minuto dele está no feed, que é essa parte aqui. Por quê? O feed é a área que todo mundo entra. Quando ele vê um vídeo aqui, por exemplo, esse vídeo aqui, eu vejo, ele aparece o primeiro minuto no feed e aí para eu assistir eu clico nele e assisto ele todo. Ó, tem mais de 2 minutos esse vídeo, tá? Então, quando você coloca prévia no feed, você está fazendo aquilo que eu falei. Você está aumentando a possibilidade de mais pessoas verem o teu conteúdo. Porque você colocou mais um local que o teu conteúdo vai estar. Já está no IGTV, já está no YouTube, agora está no feed, que na verdade direciona para o IGTV. Só que a pessoa vê o primeiro minuto e vai. Isso chama mais atenção para ela ver. Então você vai colocar no feed também a prévia, beleza? E ainda dentro da área do vídeo, o que, que você vai fazer? Você vai fazer uma chamada nos stories para o IGTV. O que, que significa uma chamada nos stories para o IGTV? Vou mostrar aqui para vocês, ó, na prática aqui. Ó, tô aqui no meu canal, tô aqui no meu Instagram, ó, dá para ver aqui, tô aqui no meu Instagram, tá? Tem o meu vídeo aqui, esse que eu acabei de mostrar para vocês, cadê? Esse aqui, ó, acabei de mostrar para vocês esse vídeo aqui, tá? Quando eu clico nessa setinha aqui, cadê? Ó, nessa setinha aqui, ó, dá para ver? Ele vai aparecer a seguinte opção, ó. Cliquei na setinha, aqui ó, em cima, ó, adicionar vídeo ao seu Stories, a primeira opção. Eu vou clicar nela. Quando eu clico nela, ele mostra o meu Stories aqui com uma prévia do meu vídeo. E aí se eu clicar aqui, ó, se eu clicar aqui nessa pontinha, ele vai postar no meu Stories a prévia do meu vídeo. Por que isso? Porque é mais um local que você vai deixar o seu vídeo aparecendo. Então seu vídeo está no YouTube, seu vídeo está no IGTV, seu vídeo está com uma prévia no feed de 1 minuto e agora ele está com a prévia no Stories, onde muita gente vê. Porque aí se a pessoa passa para os seus Stories e vê o seu Stories, se ela clica no teu vídeo, ela acaba caindo no seu vídeo também no IGTV. Então, você volta aqui, ó, volta aqui, presta atenção, gente, olha aqui. Olha só agora, hein? Cadê? Vamos lá, ó. Pessoal que está online aí comigo, presta atenção. Que tempo a gente gastou até agora? Fazendo a carta informativa, fazendo vídeo, e aí a gente já postou no YouTube, no IGTV, no feed, nos stories, artigo do blog e já enviou para os nossos parceiros e mantenedores. Só com esses dois, com esse conteúdo e dois formatos diferentes de conteúdos, a gente colocou ele em vários lugares diferentes. Beleza? É isso que você vai fazer. Mas não acabamos, ok? A gente vai para a terceira e última etapa dessa distribuição de conteúdos que você pode fazer aí no próximo ano, que é WhatsApp e Telegram. Tá? O que, que é o WhatsApp e o Telegram? Alguns missionários têm grupos no Telegram de parceiros ou mantenedores, ou no WhatsApp, grupos, lista de transmissão, enfim. Tem várias coisas que os missionários têm usado aí com essas plataformas de mensagem, que é o Instagram, ou que é o WhatsApp e é o Telegram. O que você vai fazer? Você já tem os conteúdos lá, nas plataformas de redes sociais e também no seu site, no seu blog e tal. Agora, você vai focar as pessoas que estão nesse local aqui para ver ou ler ou assistir algum desses conteúdos que estão postados, beleza? Sugestão, você mandar uma mensagem para quem? Para os grupos que você tem, de parceiros, mantenedores, enfim, para onde você achar que é interessante, pessoas que vão se interessar, que querem acompanhar o seu projeto, mandar uma mensagem com o link
para quem desejar ler, link do blog, né? E o link do YouTube para quem desejar assistir. Galera, é o seguinte, eu vou ter que sair um minuto, que está chovendo aqui e as janelas estão abertas. O que eu vou fazer? Eu vou fechar e é assim mesmo, é ao vivo, é assim mesmo. Ufa, não molhou. Tinha só uma janela aberta, as outras já estavam fechadas, já estava prevendo isso. Então não molhou nada. Bom, seguinte, você vai mandar uma mensagem com essas duas opções. Você vai mandar uma mensagem, né? Pessoal, para quem quer acompanhar o que aconteceu esse mês, essa semana no meu projeto, ó, tem aqui o link para vocês lerem sobre o que aconteceu e o link para quem quiser assistir o que aconteceu, tá? Por que que você manda as duas opções? Para que você possa ver, porque tem gente que prefere ler, tem gente que prefere assistir. Então, você manda essas opções para que você consiga englobar todo mundo, independente do que ela prefere em termos de conteúdo, beleza? Então, você vai mandar essa mensagem. E você também vai, uma opção, né? Você também não vai fazer, e também vai fazer isso, não. Você pode fazer isso agora, que é mandar um áudio em vez da mensagem, explicando e fazendo a chamada para ação. O que quer dizer isso? O áudio, você vai dizer a mesma coisa que você mandaria uma mensagem, só que vai ser em áudio, entendeu? E o que, que é a chamada para ação? É chamando as pessoas para clicarem nos links que você vai deixar embaixo, e aí você manda os links. Aí você põe lá, link para a carta informativa, link para o vídeo, dois pontos, tá? Eu creio que a maioria vai acabar clicando no vídeo para assistir, que é o mais comum, mas você deixa essas opções abertas, isso é muito importante. Então, você vai mandar uma mensagem e vai mandar um áudio, tá? E aí, vamos só recapitular para a gente finalizar a aula. Ó. Presta atenção. O que, que você fez? Você fez uma carta informativa que você já tem que fazer todo mês. Você gravou um vídeo com essa carta informativa, beleza? Foi o conteúdo que te ajudou, beleza? A carta informativa você vai enviar para os e-mails, parceiros, mantenedores. Já vira o artigo, já vira o roteiro para o vídeo. O vídeo você grava, você põe no YouTube e no IGTV. Quando você for postar no IGTV, já vai ter lá a marcação de prévia para o feed, ele já vai para o feed. Depois você vai e clica lá naquele aviãozinho, vai para o Stories. Depois você manda para todos os contatos que querem acompanhar o seu projeto o link do vídeo no YouTube e o vídeo lá do artigo para a pessoa ler a carta informativa. Felipe, por que o link do vídeo no IGTV? Não tem... Tipo assim, tem que ser do YouTube. Não, você pode mandar do IGTV. Para o YouTube é melhor, porque o YouTube é uma plataforma específica para vídeo, então tende a facilitar a pessoa a ela assistir até o final. Por quê? Porque ela não vai ter outras distrações. Diferente do Instagram, que tem outras distrações que você pode ter. Mas não é nada absoluto. Se você quiser, pode mandar para o IGTV também. Só uma sugestão que eu mandaria para o YouTube, beleza? O Diego perguntou, esse áudio deve ter quanto tempo? Coisa rápida? Sim. Sempre prefira mandar coisas menores para as pessoas, né? Assim, tem gente que gosta de ouvir áudio grande, mas a maioria não gosta. Então, entre a minoria e a maioria, mande algo que a maioria vai querer, porque a minoria que gosta de áudio grande, áudio pequeno para ela também funciona, entendeu? Então, faça um áudio. Cara, tipo assim... Pessoal, eu sei que vocês estão acompanhando o meu trabalho missionário e muito obrigado por isso. E, ó, tô deixando aí embaixo o link para quem quiser ler e saber o que aconteceu esse mês, que foi algo incrível, que a gente teve um grande desafio e graças a Deus a gente conseguiu um desafio XYZ. Mas se você não quiser ler, tem um link também do vídeo onde eu conto isso. Talvez fique mais fácil para você, é só você clicar aí embaixo, beleza? Abração, pessoal, Deus abençoe. Pronto, você enviou, tá pronto lá. A pessoa já tem essa informação, ok? Pessoal, é o seguinte, dúvidas, não tendo dúvidas, eu finalizo a aula para cá, aqui,
tá? Eu quero muito que vocês apliquem isso, testem isso. Algumas pessoas que eu conheço já fazem isso. E eu quero só relembrar uma coisa importante. Em janeiro temos esse evento. E esse evento aqui, gente, é um evento que vai ser 4 aulas online, ao vivo, à noite. E é um evento onde eu quero que muitos missionários tenham a oportunidade de aplicar isso no ano 2021, tá? Então, eu conto com a ajuda de vocês até na divulgação, depois eu vou falar um pouquinho mais sobre isso. Se você já quer saber sobre esse evento, eu vou sempre informar primeiro para quem está lá no grupo do Telegram. Ou seja, o link está na descrição do vídeo, você vai poder clicar e acessar o grupo do Telegram para poder ter as informações. Eu falo outras coisas lá no grupo, que é bem legal. Vai ser bem bacana se você puder entrar lá. E tem outros materiais aí embaixo também, quem está assistindo esse vídeo pela primeira vez, não sei, né? Tem outros materiais aí embaixo que você pode baixar, PDF, e-book, gratuitos, para você melhorar a sua comunicação e divulgar melhor o seu projeto missionário, seu trabalho missionário e conseguir levantar novos parceiros e mantenedores para você, tá? Dúvidas na aula? 1 minutinho para dúvidas, senão eu já finalizo aqui a nossa aula. Tá vendo? Tô rouco já. Fiquei rouco. Infelizmente. Sem dúvidas? Não? Então, gente, essa é a nossa aula, ainda não é a última aula do ano, tá? A última aula do ano vai ser na semana que vem. Sim, dia 30 temos aula? Temos. E uma aula muito especial, tá? Daqui a pouco eu divulgo o tema para vocês. Mas, para quem não for assistir a aula que vem, a gente se vê no próximo ano com muitas novidades, ok? Muita coisa boa vindo por aí. Galera, falou, Deus abençoe, apliquem isso aí, hein? Tá? Revejam a aula, quem quiser anotar todos esses pontos aqui. Vai ser top demais, tá? Valeu, galera. Um beijo, abraços e até mais. Fui!